Tá? Não tem medo de enfrentar os seus problemas cara a cara. Então, mulher, tu tira pela nossa
com muita, mas muita alegria, 1.080 atletas de todos os estados do Nordeste. Começam hoje a disputar 198 vagas para a fase final dos Jogos do GIFES da edição 2015. E nesse instante, daremos início à solenidade de abertura. Para compor a mesa, convidamos o pró-reitor de Planejamento e Desenvolvimento Institucional, o professor Willis Abel Farcá Tabosa. Convidamos o diretor-geral do Campus Natal Central, o professor José Arnóbio de Araújo Filho. Thank you.
e com muito orgulho e entusiasmo cantarmos o hino nacional brasileiro. Para as senhoras bandeiras do Brasil, do Rio Grande do Norte e do IFRN, que permanecerão hasteadas durante todos os dias de competições, convidamos o Pró-Reitor de Planejamento e Desenvolvimento Institucional desta instituição, o professor Willis Abel Farcá Tabosa. O professor José Arnóbio de Araújo Filho, diretor-geral deste campus, e o professor Renier Cavalcante Dantas, coordenador-geral do time 2015, etapa Nordeste. Convidamos a todos os atletas a ocuparem seus devidos lugares nas arquibancadas. Só um minuto depois do hino. Thank you.
Convidamos a todos os atletas a ocuparem os seus devidos lugares nas arquibancadas para continuarmos a nossa solenidade. Que podia fazer uma transformação nesse país.
Muitos de vocês que estão aqui hoje, se não fosse em função da política de expansão que aconteceu a partir de 2003, sequer poderiam estar representando os institutos de vocês. Porque, no máximo, o que nós tínhamos era um campus situado na capital do estado e um ou dois campus situado no interior. E isso mudou. Saímos de 140 escolas em 2002 para 562 campus. Isso é oportunidade, isso é capacidade de investimento e é pensar no futuro dos nossos jovens que hoje, felizmente, tem uma instituição pública gratuita e de qualidade. Gostaria de parabenizar aqui todos os professores de educação física e os alunos que se deslocaram dos seus estados para representar o seu estado com muita garra, muita determinação. E dizer também que esse trabalho é um trabalho que faz o diferencial em qualquer escola. Os diretores e reitores têm que entender do papel transformador do esporte e da cultura dentro da escola. Que devemos investir na educação profissional, devemos investir nas outras disciplinas, mas não podemos esquecer de investir em cultura. Porque a formação integral dos nossos jovens passa pela educação no seu sentido mais amplo. Então, sejam muito bem-vindos ao Rio Grande do Norte e que, além de termos orgulho de ser potiguar, tenhamos orgulho de ser nordestino. Orgulho de ser nordestino. Esse povo que luta, esse povo que briga e esse povo que merece todo o respeito desse país. O povo que construiu esse país de norte, de sul, de centro-oeste e de sudeste. Um abraço a todos, sejam muito bem-vindos a Natal, aproveitem os jogos, façam novos amigos e, se Deus quiser, os melhores vão se encontrar em Goiânia na fase regional, fase final, fase nacional. Boa noite a todos e a todas. E para abrilhantar ainda mais esse momento, convidamos a equipe Tupi, composta pelos alunos do campus de Macau do IFRN, para apresentar o espetáculo A Dança dos Povos. Muito antes do mundo segundo, muito antes de nascermos, a vida é uma festa santa, um dever. Os tupis já sabiam que para viver tinham que festejar. Dançavam para a chuva, cultuavam o fogo, viviam o amor e a fraternidade, respeitando nossa terra. Tudo era festejado, vivido. A dança, e além dos movimentos ritmados, era o renascimento da tribo na vida terrena. As dificuldades e desafios eram enfrentados sem temor, e a dança representava isso. Nossos rituais, mitos e costumes são a essência do viver, do sonhar. Vamos celebrar, vamos resgatar nossas raízes, acender nosso coração, olhar para nós mesmos e enxergar a alegria, a música, a poesia que os tupis nos ensinaram. Hoje é dia de celebrar, hoje é o dia de resgatar a beleza.
atenção para os ídolos. Que primeiro habitaram as terras brasileiras, a equipe do Campos Macau não só mergulhou fundo na história da civilização, mas ousou com responsabilidade e organizou-se com profissionalismo, conquistando assim o prêmio maior da sexta edição da quinta da sexta Senadec. Esta noite, mais uma vez, temos o prazer de anunciar que é uma nova apresentação da equipe Tupi. Agradecemos a presença, a brilhante apresentação da equipe Tupi do campus Macau nesta excelente apresentação. Meus parabéns. Mais uma vez, uma salva de palmas. O fogo simbólico representa a chama da disputa, da força de vontade, da raça e da vontade de vencer. Essa chama que existe desde a Grécia Antiga é a representação dos deuses do Olimpo. Neste momento, vamos assistir à corrida do fogo simbólico que será realizada pelo atleta de atletismo Pedro Henrique Dias de Carvalho, do terceiro ano do curso de informática do campus de Santa Cruz e FRN. Pedro obteve os resultados de nível estadual e nacional nas provas de distância 100 e 200 metros, os revezamentos e lançamentos de dardo desde 2011. Foi campeão 100 e 200 metros rasos, do revezamento 4x400 nos Jogos Intercamp de 2014, em Natal, campeão 100 e 200 metros do Gifes Etapa Nordeste 2014, em Teresina, Piauí, finalista dos 100 e 200 metros rasos, em terceiro lugar no 4x100 do Gifes Nacional, da Etapa Nacional de 2014. Senhoras e senhores, precisamos de muito silêncio nesta hora. Só tem sentido ouvirmos o que nós vamos ouvir se fizermos muito silêncio. Thank you.
família humilde. Concorri com milhares de alunos de várias instituições e consegui ingressar na melhor escola de ensino público do meu estado. E hoje estou participando ativamente de uma festa dessa. Essa é a minha pequena história, que também é a história da grande maioria dos 1.080 atletas aqui presentes. Atletas como... Simon Rezende, do IF Baiano. Vitória Maria, do IF do Sertão Pernambucano. Eduarda Evelyn, do IF Pernambuco. E Wesley Trajano, do IF Paraíba. E Thales Félix, do IF do Ceará. E Juan Charlen, do IF do Maranhão. E Matheus Barros, do IF Sertão. E Rudinei Estevam, do IF Alagoas. E Cássio, do IF do Piauí. E Jéssica, do IF RN. Nos comprometemos a competir com lealdade e fidelidade, sabendo aceitar com alegria a nossa vitória e reconhecer com humildade nossas derrotas, a reconhecer com respeito e superioridade do nosso oponente e entender que os GIFs são jogos onde nem sempre se ganha. Esse é o nosso compromisso. O seu pronunciamento e declarar aberto os Jogos dos Institutos Federais 2015, Etapa Nordeste, com a palavra o professor Willis Abel Farkat Tabosa, representante do magnífico reitor do Instituto Federal de Educação, Ciência e Tecnologia do Rio Grande do Norte. Com vocês, o professor Willis. Boa noite a todos, boa noite a todas. Sejam muito bem-vindos a Natal e ao Rio Grande do Norte. Serei muito breve, Anobre. Mas não posso deixar de registrar a emoção nesta noite por tudo aquilo que foi feito e apresentado pelos nossos estudantes. Mas tudo isso é fruto do trabalho de muita gente. Primeiro, é preciso registrar que você resolveu enfrentar isso apesar de todas as adversidades, enfrentamos juntos. Mas eu quero registrar o trabalho de um cidadão que está aqui do nosso lado, camarada Renier, que incansavelmente trabalhou para coordenar com toda a equipe do campus Natal Central e dos demais colegas dos outros campos, esta solenidade, Silvio. Então, nesse momento, o máximo que eu posso dizer é da minha alegria, satisfação e meu muito obrigado, em nome de todos os servidores, docentes, técnicos, administrativos e todos os terceirizados, por tudo isso que vocês estão nos proporcionando e proporcionando aos estudantes. Tenho certeza absoluta que nenhum de vocês vai esquecer o que passou nessa noite e o que vai acontecer durante esses dias de jogos. Porque tudo isso foi feito com muito carinho, com muito cuidado, com muito respeito e com muita responsabilidade. Muito obrigado a todos aqueles que vieram. Giovanni, em seu nome, quero agradecer a todos os reitores que se esforçaram para fazer com que esses jogos acontecessem. Concluindo, desejo muito sucesso e tenho convicção, todos aqui já são vitoriosos. Sucesso a todos, felicidades e bons jogos. Declaro aberta essa solenidade.
A comissão organizadora dos Jogos dos Institutos Federais, em nome do seu representante, o professor Silvio Romero Farias, parabeniza a todos os alunos que com entusiasmo, alegria e participação engajaram-se nesse evento. Nossos agradecimentos especiais ao magnífico reitor, professor Belchior de Oliveira Rocha, ao professor José Arnóbio de Araújo Filho, da direção-geral da instituição, que não mediram esforços no sentido de apoiar e incentivar toda a comunidade educativa para que este projeto pudesse ser realizado com sucesso. Aos nossos coordenadores, professores, funcionários e alunos, também os colaboradores, nosso voto de gratidão pela ajuda e participação. Queremos também agradecer especialmente ao professor Luiz Carlos, que tão brilhantemente contribuiu tocando esse sax maravilhoso lá do IEV do Piauí. O professor Luiz Carlos, mais carinhosamente chamado de Bebê. Enfim, agradecemos a todos que de alguma forma contribuíram para o GIFO de 2015 atingir o mais alto grau de qualidade do esporte estudantil do Rio Grande do Norte. A todos, muito boa noite e muito obrigado por estarem presentes e participando da nossa festa. Muito obrigado e boa noite.